Mas... Oh. George? Oi, mãe. Oi. Cadê o Stuart? Ele não está em casa? Ah, é, me lembrei. Ele pediu para avisar que está ensaiando de novo, na casa do Will, e ele vai dormir lá essa noite. Dormir lá? Amanhã tem aula. Ué, foi o que ele disse. Fui. Alô? Oi, Will. Sou eu. Se a mão me ligar, o Stuart tá aí na sua casa, valeu? Hã? Espera um instante. Alô? Will? Oi, é a senhora Little. Posso falar com o Stuart? Stuart? É, o meu filho. Ah, Stuart. Quer falar agora? Bom, estou ligando agora. Ah, ele acabou de entrar no banheiro. Acho que vai demorar um pouco. Levou uma revista. Sua mãe está em casa? Só um instante. Eu disse pra ela. Ela acreditou? Sim, mas agora quer falar com a minha mãe. O que que eu digo? Sei lá, inventa, você é esperto. Se fosse esperto, não estaria nesse rolo. Ela não pode atender agora. Tá no banheiro também. Ah, não no mesmo banheiro. Então diga a ela que eu liguei. Tá bem, senhora Lee. Obrigada. Tá tudo certo. Te devo uma. Tá, mas agora me diz o que tá acontecendo. É muito complicado. Tchau. Um liro aqui e um liro lá. Little rei e um liro viva. Os meninos chegaram? O George, sim. O Stuart vai dormir na casa do Will hoje porque está ensaiando a peça. Vai dormir lá sem o George? Lembra? Tenho que deixar ele crescer.